Estão chegando aí, ó. Gurizada. Bora que bora. Lá também, lá o vereador lá. Tem vergonha. Eita, pega. Aí, já vai ter até minha botina aí já pra andar no bar. O carro tá lá, nós vamos fazer o churrasco lá. Eu já assumo pra vocês aí. Tamo aí, né, gurizada? Aí, ó. Seu Guilherme, José Guilherme, é os guri, né? Quase caiu ali um tombaço. Aí vamos lhe dar ele. Isso aqui não é meu, né, gurizada? Que eu não bebo. Aí, ó. Tem os carros aí, ó. Aí, FHzão. Aí, os guri aí, ó. Patrick amanhã tá aí no caos já, né? Patrick amanhã já tá aí. Os gurizinhos, né? Vamos aí, né? Vamos lidar com a pecuária aí, ó. Churrasqueirinha. Bora. Não tem o que fazer, né? Aí, gurizada. Tamo aí metendo a carne, ó. Caramelo aí no caos. Mate. Fritando os beis. Ah, os guri aí, ó. Eita, tá louco, jamais visto. Amizado. Ai, ai, tu tá louco, né? Molhado, né? Capaz nem tá nada, assim, ó. Aí, Guizado, tá aí os bichão, ó. Carro. O acampamento guria. Claro que bora. Aí, Guizado. Botamos o ficho aí, ó. Vereador, hã? Aham. Chama. Chama. Tá louco, milagre aí, ó. Caramelo, né, caramelo? Acabar com o caramelo, aqui tem um e ali tem o outro, ó. É? FHzão.
Patrick amanhã tá aí com nós, aí. Bora que bora. Aí, ó. Deus o livre. E aí, tamo botando ele ficha aí, né, gusado? Comendo a carninha aí, não tem o que faça. Nem os outros, se as coisas vão mal, a barriga não tem culpa, né? Tá louco. Mas, vamos indo aí, né? É o guri. Tá bom? Aí, gusado, aí a carnezinha, ó. O Didi já tá atracado aí no caso, né? Aí, ó, a carnezinha. Não tem o que faça, né? A barriga não tem culpa. Tomatinha aí, a saladinha. Aham. Não, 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 não. E aí, cupincha, volta aí. Olha o tamanho. Chega aí. Ô, cupincha. Olha lá, ali tá ele, ó. Ô, cupincha, aí. Aí, ó. Tem até os olhos vermelhos. Aham, é os guri. Olha aí, gurizada. Meu Deus do céu. É os guri. Salve, salve, né, gurizada? Tamo aí mais um dia. No fim, ontem cheguei aí meio foda, né? Eita, ó, louco de sono já. Os guri fica, eu digo, vai aqui. Eu ia embora de uma vez. Tá louco. Ai, ai. Ô, gurizada, a princípio hoje o Patrick tá pra chegar aí na cidade aí, né? Ele tá vindo. Tava do guri no canãozão dele ali. E aí o Patrick agora tá vindo, né, gurizada? O Patrick tá vindo aí. Não tem o que fazer. Então agora eu vou aprumar um matezinho, né? E bora. Bora que bora. Tá, gurizada? Vou fazer um matezinho aí agora, já filmo pra vocês. Não tem o que fazer, tá bom? Bora, né, gurizada? Bora que bora. Aprumando um matezinho já aí, ó. Depois eu quero ver se organiza essa minha caixa de boy aqui. Queria ver se também ia lá no posto lá e lavava minha geladeira. Ontem no fim eu não lavei. Mas vamos indo aí. Bora que bora, né? Por uma matezinha aí, grisado. O caminhão velho parece um barranco. Meu Deus do céu. Você tá doido. É nada, né? Bora que bora, né, grisado? Tamo indo aí. Vou lá no posto de novo. Os guri lá não deu nada de carga até agora ainda, né? E aí vou lá com os guri, fazer uma boia, foi 11h30 aí no caos. E aí já vou dar um pulo lá agora, né? Dar uma boia com eles e depois de repente eu ainda volto pra cá. É fácil. E aí vamos indo aí, né? Ontem foi churrasco, hoje vamos ver o que vão fazer lá. Tá bom? Tô acompanhando nós aí agora. Oi, grisada, tô lavando a geladeira aí, ó. Passar uma água na geladeira, né? Que pegou muita terra aí. E aí sujou tudo, né? E aí eu não sei por que entrou terra nela, né? Aí eu tava olhando ontem, entrou em promoção aquela de duas portas. Eu vou botar ali uma de duas portas. E aí essa aqui eu vou meter um brick nela, grisado. E aí eu vou botar a geladeira de duas portas aí, uma duplex no caminhão. Ah, no caso. Bora que bora, né? Tamo aí, né, gurizada? Metendo uma lavagem na geladeira, galera. Acompanha nós aí. Como é que é teu nome? Thiago. O Thiago. Lá tá o pai dele lá, puxando nós lá, né? Na fazenda lá. E aí vamos indo aí agora. Entrar a lavagem. Obrigado aí, veio pra conhecer aí, nós, né? E aí vamos botando na ficha aí, tá bom? Aí, gurizada. É uma boia, né? A bagualha, ó. Churrasquinho de ontem, um arrozinho. E vamos dar a ficha aí, né? A barriga não tem culpa. Tá aí, gurizada? Aí, vim lá e velho comigo, chega a estar triste. Seu José Guilherme. 3, 2, 1. Negão. Chama. Ó. Rapaz, daí, se não faz um pra de boa, tem que lavar a louça, né? É os guri. E aí, comeu uma boinha agora, né, gurizada? Não tem o que fazer, o que nos resta é aguardar. Bora que bora, né? Aí, gurizada, aí é o nosso acampamento. Nosso acampamentão, como é que ficou? Aí a minha barraca é aquela ali, ó. Aí botei uma saloninha aí. Bora, né? É os guri. Aí, é o caminhão do Guizinho. Fica um pouco mal, o Patrick tá aí, eu acho. Bora. E aí, agora vamos vendo, né, gurizada? Qual vai ser o procedimento? Ver se parou a chuva agora aí. E bora que bora, né? Bora que bora. É os guri. Tem que fazer. Tá, gurizada? Finalizar esse videozinho por aqui. E aí, no fim, emendei o de ontem com o de hoje já, né? E aí, que eu sempre tento gravar do dia, né? Tipo, da manhã até a noite. É o que eu tento sempre mostrar pra vocês, né? O dia a dia
do Camoneiro. Tá, gurizada? E aí, vamos indo aí. Só no aguardo. Tá bom? Bora que bora.